Matheus Christensen, e esse é mais um do meu mundo sobrenatural. E hoje, como o nosso amigo da história passada disse, eis aí a grande surpresa. Não existe quaresma ou semana santa sem este ser, o lobisomem. Fiquem ligados. O lobisomem é muito comum nos relatos nessa época do ano, principalmente na Sexta-feira Santa, que é o dia da morte de Jesus. Essa lenda ganha mais vida sempre sendo contada pelos antigos, principalmente pelos nossos avós ou bisavós, para nos comportarmos na infância. Como o povo brasileiro sempre foi muito religioso e supersticioso, sempre alimentaram a crença nesse ser, que sempre é lembrado na quaresma. Muitos dizem que ele percorre 7 cemitérios e 7 encruzilhadas, 7 igrejas e 7 vilas. E principalmente na Sexta-feira Santa, vai atrás de bebês pagãos, ou seja, que não são batizados. Muitos colocam o ramo do Domingo de Ramos em forma de cruz atrás da porta, para que ele seja espantado. Não só ele, e outros seres sobrenaturais que atuam muito nessa época do ano. Outros afirmam que na Semana Santa ele se transforma por maldição ou por pacto feito com o demônio para conseguir o que quer, pagando, se transformando nessa besta. Se gostaram, deixe o seu like. Sei que história de lobisomem é melhor na Sexta-feira Santa. Como nós do canal Meu Mundo Sobrenatural, independente de tudo, também temos a nossa religiosidade, principalmente eu, que vim de uma família católica, guardamos a Sexta-feira Santa. Então, resolvemos fazer a história do lobisomem hoje, a última história da quaresma. Espero que tenham gostado.